Quer um também, mãe? Pode bater se quiser. Pode filmando, pode fazer assim. Tá deixando bonito. Michael já só, então tá ótimo. Né, mãe? Tá deixando mais bonito do que hoje o Michael sou. Pode deixar, é mais lindo. Se você quiser deixar eu o Black Meat, o Tom Cruise, pode deixar também. Eu aceito. Né? Pra me ver. Tá. Ó, esse aqui, ó, é um cachorro quente especial. Quem quiser vir provar, ó, pode vir provar. Faço com o maior carinho, tá? É simples, como diz o ditado, né? É simples, mas é gostoso. Eu tô esquentando a chapinha, gente. Já que vocês vão provar, aí vai estar delicioso. Esses são os molhos que eu tenho, ó. Purê, milho, ervilha e o especial. Especial que todo mundo já sabe que vai no cachorro quente, né, galera? Eu não tenho nem que falar o que vai, né? Essa salsicha deliciosa. E para completar, para quem não gosta de uma salsicha, eu posso preencher com um delicioso calabresa. Muito gostoso, por sinal. E o pão, já está quase, ó, quase fresquinho já. Eu deixo bem quentinho, né? Porque o cachorro quente, fala a verdade, ele tem que ser quente. Mas daqui uns segundinhos já vou caprichar para vocês. Eu passo o purê como se fosse uma manteiga, né? É claro. Bem gostosinho, fica bem molhadinho. Daí logo em seguida eu vou e passo os molhos. Minto, né, galera? Vou na salsicha. Olha. Tô nervoso. Tudo que é filmado a gente fica nervoso, né? Você tem que entender que eu vou virar uma estrela ainda, né? Pelo menos um cachorro quente eu vou virar uma estrela. E eu espero vocês aqui, galera. Pra vocês virem provar meu cachorro quente. Senão eu vou ficar muito chateado, né? Ó, muito gostoso, caprichadinho, com carinho. E vai, por final, a batata palha.